Vocês estão prontos para desaparecer da face da Terra, aventureiros. Calma. No final da primeira, acaba tudo bem? Sim, porque ele foge de casa. Tá, mas no começo da segunda já não tá mais tudo bem? Exatamente. Me parece um péssimo roteiro. É porque é uma série escrita por humanos para humanos. Nem todos os humanos são idiotas, Shura. Mas você não é qualquer humana, Vic. É verdade, mas é que... Por que não me enfrentam com tudo o que tem? Não interrompe a Vic! Glox está no contratempo de novo. Desculpa, Vic. Sim, Salas. Ele tá imobilizado, Vic. Como você quer fazer isso? Últimas palavras, lagartixa. No fim da segunda temporada, todo mundo morre. Sem spoilers, querido. Glock, procura o Lute. Tem uma gotinha de sangue no rosto. Uma espada vorpal mais 7. Direto pro lixo. É, um baralho das maravilhas. Esse é meu, que eu só tenho 3. Algo a mais? Vicky, as empresas mãe estão dando uma recompensa. Você sabe muito bem que a gente não trabalha pras empresas mães, seu Lazariel. Mas Vicky, eu acho que você devia ver isso. Ver o quê? Olha só!